Você já percebeu como, ao errar, não é só o erro que dói, mas a forma como ele te faz sentir sobre si mesmo? De repente, uma falha vira um espelho distorcido, refletindo inseguranças, dúvidas e a sensação cruel de não ser o suficiente. Mas e se eu te dissesse que isso não precisa ser assim? Que o erro não é o fim, é o começo de algo muito mais profundo. Neste vídeo, vamos olhar o erro com outros olhos. Vamos explorar por que ele nos afeta tanto, o que a filosofia estoica ensina sobre isso e como transformar esse sentimento de insuficiência em força real. Cada parte dessa reflexão foi construída para te guiar num processo de libertação interna. Então acompanhe com atenção cada detalhe, porque às vezes tudo que você precisa não é evitar a queda, é aprender a cair com consciência e levantar com propósito. Esse vídeo pode mudar a forma como você se vê. O espelho do erro. Errar é humano. Dizemos isso com facilidade, mas raramente acreditamos de verdade. O erro, quando nos visita, raramente é recebido como uma simples parte do caminho. Em vez disso, ele se torna um espelho, um reflexo incômodo de tudo aquilo que gostaríamos de esconder. Não vemos apenas a falha no que fizemos, mas julgamos quem somos a partir dela. Como se cada tropeço revelasse algo essencial sobre nosso valor, como se a queda confirmasse uma insuficiência que já temíamos carregar. Mas essa dor, profunda e silenciosa, não nasce do erro em si, nasce da interpretação que damos a ele. A mente, treinada por ideais inalcançáveis de perfeição, reage com dureza à menor imperfeição. Cada falha vira sentença, cada desvio, um veredito sobre nossa dignidade. E assim, confundimos o deslize com identidade e deixamos que um momento nos defina por inteiro. O estoico, porém, caminha por outra trilha. Ele reconhece que a vida é uma sucessão de tentativas e que a perfeição não é o destino do homem, mas um mito que escraviza sua alma. Para quem busca a sabedoria, o erro não é inimigo, mas ferramenta. Ele nos revela as arestas que precisam ser lapidadas, os excessos que devem ser podados, não como uma punição, mas como parte natural do processo de se tornar. Sentir-se insuficiente ao errar é, na verdade, esquecer a essência do humano. Somos imperfeitos, incompletos e, justamente por isso, em constante formação. A verdadeira força está em aceitar essa realidade sem se render ao desânimo. O erro não diminui quem somos, ele apenas nos mostra onde ainda há espaço para crescer. Portanto, quando o erro vier, e ele virá, não fuja do espelho. Olhe com sinceridade, mas também com compaixão. Veja o que precisa ser corrigido, mas não permita que a imagem refletida defina toda a sua existência. Lembre-se, tropeçar não é o fim da estrada, é apenas um lembrete de que você ainda está caminhando. O peso que damos às coisas. Muito do que nos fere não está no mundo, mas em como o mundo ressoa dentro de nós. O erro, por exemplo, não traz em si lâminas nem grilhões. É a nossa interpretação dele que nos aprisiona. Na tradição estoica, aprendemos que os eventos externos são neutros e indiferentes por natureza. Quem os torna bons ou maus somos nós, ao julgá-los com os filtros da vaidade, do orgulho, do medo e da expectativa. Epicteto foi claro: não são as coisas que nos perturbam, mas os juízos que fazemos sobre elas. Quando tropeçamos, quando falhamos, não é o fato do erro que nos atormenta, é o que decidimos que ele significa. Chamamos o deslize de fraqueza, interpretamos a falha como prova de que não somos bons o bastante. Mas isso é apenas uma narrativa que escolhemos contar a nós mesmos. O erro, em sua natureza bruta, é apenas um dado da realidade. Nós é que lhe damos voz, rosto e condenação. O sábio, diferente do tolo, não permite que o erro defina quem ele é. Ele o observa com atenção, corrige o que for possível e segue o caminho com leveza. Não porque não sente, mas porque sente com entendimento. Ele sabe que a verdadeira medida de um ser humano não está em sua infalibilidade, mas em sua disposição para aprender, corrigir-se e seguir. A falha, então, não é um fardo, mas um mestre silencioso. Quando damos ao erro um peso maior do que ele tem, nos afastamos da razão e nos aproximamos da tirania interna. Carregamos culpas que não constroem nada, apenas corroem. O estoicismo nos convida a soltar esse fardo, a perceber que o sofrimento que cultivamos é muitas vezes desnecessário. O erro não é um inimigo a ser combatido, mas um fenômeno a ser compreendido. Assim, da próxima vez que errar, e isso é certo como o nascer do sol, pergunte-se: o que estou escolhendo acreditar sobre isso? Talvez descubra que a dor que sente não vem do fato, mas da história que criou em torno dele. E ao perceber isso, talvez também descubra que pode escolher outra história, uma mais leve, mais justa e mais fiel à natureza da vida. A máscara da perfeição. A dor de errar, muitas vezes, nasce menos do erro em si e mais da frustração de não sermos quem imaginávamos ser. A sensação de insuficiência é o luto por uma imagem idealizada, o retrato perfeito que construímos de nós mesmos, invencíveis, admiráveis, irrepreensíveis
irrepreensíveis. Quando falhamos, não estamos apenas lidando com a consequência do ato, mas com o colapso dessa fantasia. A máscara racha, e o que emerge por trás dela, muitas vezes, é um rosto que não queremos encarar. Mas o estoico não se curva diante dessa ilusão. Ele compreende que todo ideal de perfeição é um fardo que escraviza. Viver tentando manter máscaras é viver em constante ansiedade, temendo o momento inevitável em que elas cairão. O erro nesse sentido não é o problema, é o momento em que a realidade nos liberta do disfarce. É o chamado à autenticidade. Não é vergonhoso falhar, vergonhoso é fingir que não precisamos aprender. A filosofia nos ensina que a força verdadeira não está em ser impecável, mas em não fugir de si mesmo ao tropeçar. O estoico não esconde suas imperfeições, ele as observa com clareza e as transforma em matéria-prima para o crescimento. Recusar-se a crescer é recusar-se a viver. Usar o erro como desculpa para desistir de si mesmo é desperdiçar a oportunidade mais sagrada que temos, a de nos tornar. O orgulho deseja estabilidade, uma identidade imutável e gloriosa. Mas a vida não se curva ao orgulho, ela exige humildade. E humildade não é submissão, é lucidez. É saber que somos seres em processo, sujeitos à queda, mas também ao recomeço. O erro nos rasga, sim, mas também nos abre. Permite que vejamos por entre as fissuras a chance de ser mais inteiros do que antes. Por isso, não chore apenas pela máscara que caiu. Agradeça em silêncio pela liberdade de não precisar mais usá-la. E lembre-se, não é a queda que define o destino do viajante, mas a decisão de levantar-se com mais verdade do que antes. O orgulho de se sentir menor. À primeira vista, a sensação de insuficiência parece humildade, um reconhecimento dos próprios limites. Mas, ao olhar com mais profundidade, percebemos um paradoxo. Muitas vezes, essa dor é alimentada por um orgulho oculto. Sofremos por não sermos tão grandes quanto imaginávamos ou desejávamos ser. Sentimos-nos frustrados, não por sermos pequenos, mas por não sermos imensos. Essa frustração nasce de uma expectativa irreal, uma crença sutil de que deveríamos alcançar a grandeza sem atravessar as exigências do caminho. A mente se engana ao acreditar que o valor está em nunca cair, mas isso é vaidade disfarçada de autocrítica. A verdadeira grandeza não floresce no solo da negação do erro, mas na aceitação madura de que o desenvolvimento exige cicatrizes. O estoico não espera subir sem escalar, não sonha com sabedoria sem dor. Ele entende que o erro é parte do processo, não um obstáculo ao progresso, mas sua condição mais honesta. O orgulho exige perfeição, a sabedoria pede paciência. A humildade que transforma não é passiva, é ativa e corajosa. Ela se revela na disposição de levantar com dignidade, mesmo sabendo que novas quedas virão. Essa humildade é irmã da lucidez. Não espera uma glória precoce, mas se compromete com o crescimento silencioso, muitas vezes invisível, que o mundo não aplaude. O erro, para quem tem essa visão, deixa de ser motivo de vergonha e se torna uma oportunidade de enraizar-se com mais firmeza na realidade. Limites não são maldição, são mestres. Eles nos mostram onde somos frágeis, onde precisamos desenvolver força real, não aquela força que mascara o medo de cair, mas aquela que nasce da convivência com o erro e se mantém firme mesmo diante da imperfeição. O estoico sabe, o homem que não teme falhar é o que já entendeu o valor que existe em cada falha bem enfrentada. Assim, a sensação de insuficiência pode ser, paradoxalmente, o portal para a autossuficiência real, não aquela que se exibe em conquistas ou elogios, mas a que se constrói silenciosa e sólida na alma de quem aprendeu que não há vergonha em ser pequeno, desde que se esteja disposto a crescer. O portal da queda. Chega um momento em que o erro deixa de ser apenas um acidente e se torna um convite à consciência, ao amadurecimento, à transformação. O que para muitos parece um fim, para o olhar filosófico, é apenas uma transição. O erro não precisa ser uma prisão, onde se cumpre pena pelo fracasso. Ele pode e deve ser um portal, uma passagem secreta para um estado mais profundo de entendimento sobre si mesmo. Sentir-se insuficiente nesses momentos não é um problema em si, é um sinal, um chamado à reflexão. Mas o risco está em transformar esse chamado em paralisia, em permitir que a dúvida se transforme em desistência. O estoico, ao contrário, enfrenta a falha com olhos abertos. Não a nega, não a romantiza, mas também não se deixa dominar por ela. Ele a observa, extrai dela o necessário e segue, mais sóbrio, mais forte, mais livre. A filosofia é um convite à lucidez. Ela não promete fuga da dor, mas oferece direção dentro dela. O erro dói, sim, e o estoico não finge que não sente, mas ele transcende a dor ao dar-lhe um sentido. Em vez de se afogar na vergonha ou na autopunição, ele encontra dignidade em continuar. Sabe que a verdadeira suficiência não vem da ausência de falhas, mas da coragem de enfrentá-las sem perder
o valor de si. Quando aprendemos a olhar para nossas quedas sem nos destruir por elas, o erro deixa de ser inimigo. Ele se torna mestre, um mestre silencioso que ensina sem palavras, através da repetição, da frustração, da humildade exigida. E por mais duro que pareça, esse mestre é um dos mais fiéis que a vida nos oferece. No fim, crescer é isso, atravessar os portais que o erro abre diante de nós. Entrar por eles com firmeza, mesmo com medo, e sair do outro lado não com uma versão perfeita de si, mas com uma versão mais real, mais presente, mais consciente. O erro, então, cumpre seu papel, e o caminhar continua, não apesar das falhas, mas por causa delas. Obrigado por assistir. Se este conteúdo te tocou ou trouxe clareza, curta e compartilhe. Alguém pode estar precisando ouvir isso hoje. Veja agora o próximo vídeo que aparece na tela.